Segunda-feira, Centro Nacional de Emprego e Formação Profissional realiza a cerimônia de abertura da formação marítima para pescador Sira, com o objetivo de preparar a Timorua Sira no conhecimento, na mentalidade e a área marítima, até adotar regra no conhecimento de acompanhar serviço e atacar. Honuné, diretor CNEFP, o subpescador Sira, até aproveita de dia de formação, né? Honuné, ele aplica e assina no serviço, vai ir a formação na remata. Itin pescador sira precisa ia qualidade de segurança ida ia tasilarang. Então curso ida nem módulo ida nebe ita adopta husi organisasi mundial ba maritiman ini yang nebe mak sira for referensi ba nasang hotu atau emasira nebe atau hola aktividade ia itin tasilarang. Precisa ia conhecimento e dané, ia habilidade e dané. Ele usa equipamento sinais sira, equipamento sira nebe, por exemplo, ia vest, safety ninian, ia tassilaran. Homos, primeiro seguro, básico, ia baitnia pescador sira. E itnia pescador sira, ia bibang tinang e dané, ia grupo tolo, cada grupo ne ia via 14 pessoas. E grupo primeiro uma corrente e tem a formação e está deciso se irá ir a conhecimento dia que lhe deu salvação bastante an quando se irá halo atividade já está se larang né mas a formação ainda né fundamento teves ba e tenha pescador se irá além de módulo ainda né e introduzimos ba e tenha tripulante se irá ba se irá be atu serviço ia rolarang se irá. E a fato é coordenador da formação marítima até tem. Setor marítimo é um setor bem importante e o crescimento econômico Timor-Leste tem. Também é o governo Timor-Leste a total seriedade para o setor refere. E tem o governo se dá o interesse da que máximo possível. Se dá o interesse da que sério vai e tem o setor marítima em geralmente. Ita huta tene kata sektor maritima hanis sektor strategik yu. Ida nebe maka belemos azuda no kontribui hodi asa ita nini kresimento ekonomiku nasong ida nian. Ita huta tene kata nasong Timor Leste hanis nasong arsipelago ida. No? Ento ne persija ema ida nebe maka o rekursi ida nebe maka iha kompeten, iha habilidade, iha rekursi manusia nebe maka profesional. Para bele zere setor maritim ida ne. Mas se infelizmente ite ne governo sidok ia tau atensaun masim ba ida ne. Formasaun ida ne hau ne importante los, importante tebes tamba. Durante ne ne amnia be diresaun zeral pesca liga ba be siguransa ninia liga ba sai ne ne ami sidok ia treinamento asen sidok treinamento ba amne pescador ser sidok. Agora, graças a Deus, ami agora serviço muito com se pope sira ba husu para a mi bele indica a minha pescador sira ne maka ato tu ir treinamento ide ne liga ba segurança maritima ne segurança maritima ne significa kata iha ta silarang ita hasor buat asidente kuan asidente barak asidente iha ta silarang ne ita tu selamatkan ane thanks sir facilita e treinamento rumah. A foi em abertura diretor CNFP simbolicamente entrega aqueles equipamentos para pescador Sira, nebesse uja roditur formação nei. Pescador Sira nebesse tur formação nei ha muito cat no lorasen rua, na formação nei se halau durante semana rua. Ha o se loro no lorasen tolo fula setembro tina nei, no se termine ha loro hat fula outubro tina rua no lorasen hat.